A lot of people are surprised when they hear about the enormous progress that has been made in many countries in Latin America. Some of the most progressive laws in the world have been put in place. Very innovative new social programs to try to address social and economic exclusion and marginalization have been put in place in some of the biggest cities in Latin America. But this is a region that is a paradox because, you know, the one hand, you have the best laws in the world, but on the other, some of the highest levels of hate crime, prejudice and stigma, which take longer to dismantle. Eu percebi que a sociedade disse, não, agora ela é um artista gay. Ela tem menos poder. Então, eu estou tratando de trazer para a minha arte todo esse discurso de afirmação para que não pensem que eu vou me colocar como minoria. Eu não sou minoria, eu sou Daniela Mercury. E não vou me colocar no lugar de submissão, nem no lugar onde querem me colocar. A minha vida tinha passado a estar num lugar perigoso socialmente. Nossa família passou a estar em risco social, que é estar excluída do convívio normal, da vida normal, porque as pessoas acham que um casal de duas mulheres não é normal. A gente está vivendo num mundo que ainda tem muita violência, que já foi pior. Mas por que as pessoas se incomodam tanto com o amor dos outros?